Vamos lá, vamos sacolejar. Pensei que tu já ia estar dormindo, meu bem. Hein? A Martina, eu achei que ela já ia estar dormindo. Balançado. É, ela tá caindo só. Eu aqui sofrendo aqui no sol, né? Ah, ai, quando for me filmar, não filmo muito assim de perfil por causa do meu nariz, viu? Tá bom. Não tem problema, aqui ninguém é artista global, então tá tudo certo. Caro. Assim é, de vista assim pro mar sempre são. É, aqui ainda é Bugalhau? Ainda é Bugalhau. Bugalhau. O Bugalhão. Olha lá o Dada, amor. Vai lá com o Dada. Vai lá com o Mano.